Jardins, São Paulo. JP Safron, compradores de gado. Ah, mas que belo clima. O que nós poderíamos querer mais aqui em São Francisco? Uns dias de folga, talvez. Mas teremos isso também. Ouça, e para variar um pouco, eu vou fazer um jantar hoje à noite. Ostra, filé, champanhe, tudo. Hey! E depois vamos passar 5 dias em São Francisco só por diversão, está bem? Ah, era tudo o que eu queria ouvir. O que foi, Johnny? Sr. Cartwright, o senhor se enganou. Você acha? Eu estou recebendo a mais. Não. Você e Hemp receberam um bônus. E divirtam-se, mas lembre-se que aqui não é Ponderosa, é São Francisco. Entendeu? Ora, muito obrigado, patrão. E não se preocupe, depois de andar com esses garotos, daqui pra frente qualquer coisa é bobagem. É, obrigado, hein? Vamos embora. E não se atrasem para o jantar. Bons garotos. Com empregados como eles, não teremos trabalho na Ponderosa. Vamos voltar para o hotel. Vamos. Sabe, Hemp, eu tô gostando muito de São Francisco. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou comprar um barco cheio de seda chinesa da melhor qualidade pra minha esposa. Seda? Você disse seda? Seda, foi o que eu disse e nada é demais pra minha adorável esposa. Senhores, eu ouvi sem querer. Como pode ver no meu cartão, eu vendo seda. Acabou de chegar um lote do Oriente. É de lá que vem a seda. E se quiserem vir comigo... Mas é claro, amigo. Eu tenho uma coisa aqui especial. Está em promoção na loja. Por aqui, senhores. Espero que Pete Shanghai os compre. O navio parte para Hong Kong à meia-noite. Levem os dois. Mas que estranho. Johnny Happ já deveriam estar aqui. Ah, não se preocupe com eles. Eles chegarão. Não vão querer perder as ostras e o champanhe. É verdade. Sabe, eu me sinto culpado. Hã? Por quê? Nós estamos aqui nos divertindo e Adam está lá em casa se matando de trabalhar. Hã? É, também sinto muito, pai. Verdade? Pois é, deveriam ter pensado nisso antes de terem roubado no sorteio que decidiu quem viria. Pai! E quanto ao Robson, ele virá? Eu acho que não. Ele tem um monte de parentes para visitar. Deveríamos esperar o Johnny e o Hemp voltarem. Depois do jantar, o Joe e eu vamos ver lindas garçonetes. Não é verdade, Joe? É isso aí, Ross. Então, é isso aí? Pensa que vou deixá-los sozinhos à noite e estão completamente enganados. Isso é São Francisco. É uma cidade grande e perigosa. É, mas o senhor deixou o Hemp e o Johnny. Vocês não são eles. Você ouviu falar de Xangai? Não tem a ver com marinheiros? Todos os navios daqui têm poucos marinheiros. Eles levam você à força para Singapura e vocês não podem fazer nada. Ah, não parece mau negócio para mim. Ah. É sério, eu ouvi dizer que lá as mulheres são muito bonitas. Em Singapura, mas não no navio. Gostaria de comer mingau por um ano, gostaria? Ah, não, é claro que não. Eu acho que não. Garotos, se cuidem. Isso é São Francisco, não é a Ponderosa.
Não, o Hemp e o Johnny. Já era a hora. Olá, Robson. Não estava com seus parentes? Alguma coisa errada? Tem algo errado. Meu primo número um disse que dois rapazes entraram num beco e não saíram. Meu primo veio me dizer que talvez fossem Sr. Hemp e Sr. Johnny. Hemp e Johnny? Espera um minuto. Por que pensou que eram eles? Porque não estão no hotel. Rosa e eu vamos dar uma olhada. Vamos todos. Provavelmente os dois estão em algum bar se divertindo. Mais quatro antes da meia-noite, se quiserem receber. Vamos trabalhar, gente. Cowboys. O que que eu faço para que se pareçam com marinheiros? Ross, você conseguiu? Nada, pai. Conseguiu? Nada. Eu vou até a polícia. Eu e o Ross podemos procurar mais um pouco? Eu não preciso de quatro pessoas para falar com o policial. Lembre-se, aqui não é Ponderosa. Fiquem fora de entrega. Pai, você nos conhece. É. Sim. Vamos. Você é o responsável? Sou, em que posso ajudar? Meu nome é Cartwright. Ben Cartwright. Acabei de trazer gado do sul. São Francisco está precisando mesmo de boa carne. Mas eu não vim discutir sobre bifes. Dois dos meus funcionários sumiram. Isso sempre acontece. Mas isso não é o departamento de polícia de São Francisco? Exatamente. Mas eu acabei de falar que dois funcionários meus desapareceram. Imagino que queira que eu deixe tudo e vá atrás deles. É, exatamente. Homens sempre desaparecem nessa cidade. E vocês não tentam saber o que aconteceu? Sr. Cartwright, sabe quantos policiais teríamos que ter para fiscalizar cada canto de Xangai? Não estou interessado em quantos homens, só estou pedindo ajuda. Sr. Cartwright, temos um porto aqui. Navios vêm de toda parte. Eles precisam de marinheiros. Marinheiros não são cowboys. Muitos cowboys se tornaram marinheiros. Eu sugiro que faça como os capitães quando eles não têm trabalhadores. É melhor você arrumar uma nova tripulação. Por acaso você está acatando a venda de seres humanos? É claro que não. Não tenho muitos homens para evitar. Tenho que encarar como uma infelicidade. Agora, me dê licença. Tudo bem, sargento, mas preste atenção. Eu vou encontrar os dois homens com ou sem sua ajuda. Tudo bem, vá em frente. Mas estou avisando. Tome cuidado. Nós estamos perto da água, não estamos? Se por acaso você fosse um Xangai, levaria para um deserto? Por que você fica falando de Xangai, Little John? Estamos muito longe de lá. Você sabe que o Hemp e o Johnny estão em algum desses bares. O problema são os barmans. Eles não querem dar nenhuma informação. É, porque tem um rabo preso. Pare de se preocupar. Ei, espera aí, espera aí. Assim não vamos chegar a lugar nenhum. Ross, você vai por ali e eu vou por aqui. O Obsim vai ver se seu primo viu alguma coisa, tá bom? Seu pai não quer que fiquem aqui sozinhos. Não se preocupe, Robson. Ouvi dizer que nós podemos nos divertir muito por aqui, não é verdade? Sabe, eu ouvi a mesma coisa. Vai em frente, Robson. Thank you.
Eu tô procurando dois amigos meus. Acho que eles podem ter vindo aqui, são cowboys. Nós servimos bebidas, não informações. É, eu sei, mas... E você parece muito novo. Por quê? Por que você não vai embora? É, espera um pouco, eu... Obrigado. Estão fazendo perguntas demais. É melhor avisar o Sr. Pendleton. Sr. Cartwright. Sim, Sr. Cartwright. Onde estão Ross e Joe? Eles foram para Porto, né? O quê? Não, não é bom. Eu tenho medo. Lá eles batem. É muito perigoso. Muito perigoso mesmo. Xangai. Se Joe e Ross não têm juízo, por que não os avisou? Eu avisei, mas eles disseram que era divertido. Divertido. Eu tenho que encontrá-los antes que eles se metam em... encrenca no Porto. Hope se procura, primo. Joseph! Pelo menos encontrei um. Cadê seu irmão? Ele está procurando Hemp e John. Eu não falei para ficarem juntos. Tá bom, mas é que assim será mais rápido, pai. É o Ross. Senhor, quebra-cabeça? Não mandei ficarem fora de encrenca. Mas não é encrenca, pai. Este é o quebra-cabeça Branagan. Ele é o campeão de luta do Porto. Acorde, senhor quebra-cabeça. Ei, você fez isso por dinheiro? Claro. Eu disse pra você que ia ser legal, Little Joe. Eu ganhei mais de 100 dólares. Olha aqui. Eu fico com ódio só de pensar quantas vezes eu já lutei de graça em toda a minha vida. Acorde, senhor quebra-cabeça. Acorde. Vamos. Isso. Senhor quebra-cabeça, como eu já disse, eu não quero ir pro campeonato. Mas foi legal ter lutado com o senhor, viu? Levante-se. Senhor quebra-cabeça, eu quero que conheça o meu pai. Senhor quebra-cabeça, Branagan, esse é meu pai. Não, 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 aqui. Senhor quebra-cabeça. É campeão. Sujeito legal, né, pai? Bom campeão. Você tem alguma ideia da gravidade da situação? Gravidade? Acha realmente que Johnny e Happy estão em apuros? Eu não acho, eu sei. Quer dizer Xangai? Sim, Xangai. Bom, então vamos botar a cidade toda abaixo. Nada disso. Não vamos brigar a não ser que sejamos provocados, principalmente você. Ei, não fique por aí se mostrando. Vá se vestir. Põe a camisa. Senhor quebra-cabeça, foi um prazer lutar com o senhor. É, será um ótimo campeão. Senhor Ross, Senhor Ross, é meu primo dois gostaria de falar com você. Parece que o primo do Hope Sim ficou feliz em me conhecer, pai. É, por que não? Ele ganha 100 dólares na luta. Ele diz pra ter cuidado. Todos por aqui estão falando de um homem e de seus dois filhos. E dizem que eles perguntam demais, né? Todo mundo tem o rabo preso. Nunca vamos encontrar nada aqui. Não vamos conseguir se nós três continuarmos indo direto ao ponto. Sempre fizemos assim. Não vai funcionar. Voltem para o hotel e só saiam quando eu mandar. Eu vou ver o que posso saber sozinho. Ei, pai, não vamos com o senhor? Não, se souber de algo, mando o Hopsin chamar vocês. Escute, pai, fique longe de encrenca. E pode escutar seu próprio conselho. E você também. Vamos. Ele sabe o que está fazendo. Ah, não se preocupe com o pai. Ele sabe, sim. Dança. 40 garotas toda noite. Thank you.
esperem aqui. Que belo lugar tem aqui. Obrigado. Fique à vontade. É. Se não for pedir demais, poderia me preparar um squash? Sem problema. Agora mesmo. Obrigado. Aqui está. Obrigado. Que surpresa! Que foi? Algo errado? Sim, esse foi o melhor squash que já tomei. E já bebi de Nova York a Chicago e Nova Orleans. Ah, que bom que gostou. É uma arte. Maravilhoso. É um talento. Poucos têm esse talento. Me diga, já trabalhou em Nova Orleans? Não, nunca trabalhei. Ah, mas que pena. Uma pessoa com seu talento poderia fazer qualquer coisa. Sim, senhor. Eu acredito que nesse trabalho você conhece muitas pessoas interessantes. De todo tipo. Imagino. Imagino que todo mundo passe por aqui de vez em quando para tomar essa delícia. Oh, sim. Temos um bom momento. Eu vou trazer dois amigos que estão aqui. Eu vou mostrá-los o que é uma bebida de verdade. Sim. Será que eles já não vieram aqui? Bom, eu tenho uma boa memória para lembrar das pessoas. São dois cowboys, trabalham em um rancho. Trouxeram gado para a cidade. Deixa eu ver se eu entendi. Você disse que são dois. Dois cowboys. Isso. São inseparáveis. Os melhores funcionários que já tive. Olá. Meu nome é Alexander Pendleton. Sou o dono do estabelecimento. Acho que eu nunca vi você por aqui antes. Será que estou enganado? Não. Eu acho que não. Meu nome é Ben Cartwright. Eu estava elogiando o seu barman pela qualidade da bebida. Que gentileza. Vamos ao fundo do bar. Lá é mais calmo e confortável. Tudo bem. No canto é melhor. Obrigado. Seu nome é Pendleton? Sim, é Alexander Pendleton. Outra bebida? Obrigado. Barman? Sim, senhor. Um squash de verdade. Saideira. Chefe, tem certeza que não fez? Já não tem problema o suficiente com o Joe Barateiro? O senhor acabou de derrubar o padrão. Preciso de mais três para completar a tripulação, capitão. Eu não quero comprá-los de Joe Barateiro. Chefe, e nem pense em pedir aumento. Não, não faça isso. Ele mentiu. Suas bebidas são as piores da cidade. Rose, eu tô preocupado. Já saíram há mais de uma hora. É. Eu vou dizer uma coisa, Little Joe. Se Robson e nosso pai não derem notícias em 15 minutos, eu juro pra você que eu vou colocar essa cidade inteirinha abaixo. Cadê o pai? Não sei, não. Como não sabe? Onde o deixou? Ele mandou o Robson esperar. Robson esperou muito tempo e ele não voltou ainda. Robson ficou preocupado e veio ver vocês. Você não devia ter vindo. E se ele aparecer e você não estiver lá? Primo Três espera. Acha que tem alguma coisa errada com ele? Não se preocupe, ele sabe se cuidar.
patrão. Sr. Carter. Hemp? Johnny? Estão bem? Como pegaram o senhor? Eu não vou acreditar. Eu falei para os garotos não se meterem em creca. Sim, eu sei como é. Se ele não quisesse comprar seda, nós jamais estaríamos aqui. Esquece isso por enquanto. Como vamos sair disso? Mas não há o que fazer. Se fizer alguma coisa, eles batem na gente. Eu tenho ótimos marinheiros, capitão. Excelente. Parece o senhor Pendleton. Você me prometeu 6, mas são 3. Eu preciso de tempo. Eu preciso deles. Meu navio sai à meia-noite. Senhor Pendleton. Com licença. Eu quero fazer um acordo. Um acordo, Sr. Cartwright? Não sei quanto vai ganhar conosco, mas... seja o que for, pago o dobro se nos soltar. O dobro? É isso. Ah, não. Um contrato é um contrato. E você ficou de me arranjar 6 homens. Isso mesmo. É interessante, mas devido às circunstâncias fora do meu controle, eu não posso... 3 vezes o preço. Um contrato é um contrato, se quiser meu dinheiro no futuro. Como disse, um contrato é um contrato. Ótimo. Aquele que está falando não está bêbado. Talvez ele seja forte para a bebida. Você conhece os meus princípios. Não quer. Os 2 marinheiros, sim, mas o outro não. Você tem 1 hora para arranjar mais 4 marinheiros ou vou procurar o Joe Barateiro. Tudo bem, garotos. Venham pegá-los. Sr. Cartwright, eu estou me sentindo mal com isso. Johnny, não ficamos juntos por minha culpa. Tudo bem, vamos embora. Quieto. Não faça isso, senhor. Vai apanhar a troco de nada. Acredite, é melhor. Agora vamos. Nós vamos sair dessa de alguma forma e meus filhos vão me procurar. Não. O capitão não quer esse aí. Vamos embora. Teve sorte? Não, nem um pouco. Eu tô ficando preocupado. Eu também. Eu estou me preparando para botar essa cidade inteirinha abaixo. Vamos lá, Little John. Eu trouxe algo para comer. Eu não tenho fome. Ah, mas é melhor ter. Pete Shanghai está com raiva de não poder vê-lo. Pete Shanghai é como o Sr. Pendleton se chama? Ah, não. É o Pete Shanghai que se chama Sr. Pendleton. Sr. Pendleton. É melhor comer. Não tem nenhuma droga na comida, viu? Você é de alta qualidade. O quê? O que eu quis dizer é que não temos muito do seu tipo por aqui. São bêbados, marinheiros, fazendeiros, cowboys como os 2. Mas eles são os melhores rapazes que eu já conheci. Estavam fazendo uma pequena celebração. Ah, não era pequena. Era bem grande. Não sei por que os homens fazem tanta confusão. Só se metem em encrenca. Espero um dia encontrar um homem que não goste de confusão. Bom... Espere. Não vá. Mas por que não? Sente-se. Me diga qual é o Kathleen. Seu nome. Kathleen. Mas que nome bonito. Também acho. Seu nome é Ben Cartwright, não é? Kathleen... Me diga uma coisa, o que uma garota como você está fazendo em um lugar como esse? Engraçado. Tantos homens já me perguntaram isso e eu já pensei muito. Acho que o motivo é porque gosto de dinheiro.
Bem, você é muito sincera. Você acha mesmo? Eu estou surpreso. Às vezes não podemos confiar nos outros, sabe? Kathleen, eu confio em você. Que bom que você confia. Kathleen, então me diga, se esse tal de Pete Shanghai ou o Sr. Pendleton, sei lá, eu não sei, se ele me vender, você ganha alguma coisa? Não, nadinha. E gostaria? Sim, gostaria. Eu poderia pedir comissão. Kathleen, se você me ajudar a sair daqui... Não, acho que não. Eu tenho dinheiro. Mas como se os homens que o trouxeram roubaram o seu dinheiro? Eu não tenho comigo agora, mas eu tenho um rancho e posso conseguir o dinheiro sem problemas. Quanto? Se você me ajudar a sair daqui e me disser onde encontrar os dois rapazes, $500. 500? $500. E não voltaria atrás? Eu dou a minha palavra. Vamos até o hotel. Se me ajudar a sair, ganha $500. Sabe de uma coisa, Sr. Cartwright? Desde que eu entrei, estava pensando em tirá-lo daqui. Ajude-me, Kathleen. Eu volto daqui a pouco. Está bem. Não estou gostando nada disso. Eu sei. Não chegamos a lugar nenhum. Olha, corra para a esquina e veja se o Robson tem alguma novidade. Caso contrário, nós vamos botar esse lugar abaixo. É exatamente isso que eu acho que a gente já devia ter feito há muito tempo, Little Joe. E não está só. Vamos. Robson, você tem alguma novidade? Mais notícias, né? Como assim? Meus primos viram o Sr. Ben entrar, mas não viram o Sr. Ben sair. Qual bar? O bar ali, da esquina. Robson, tem certeza? Absoluta. Mais notícias. Primo 6 trabalha nas docas, né? Navio não ia partir por falta de marinheiro. Navio vai partir. Agora, Sr. Johnny e Sr. Hemp não são mais cowboys. Agora são marinheiros. Acho que o Sr. Ben também é marinheiro. Sr. Ross, onde vai? Eu vou até aquele bar agora. Eu esperar por Joe. Sr. Ross é um só. Mas lá também só tem um barman. Escute aqui. Eu quero uma informação direta e quero ela agora. É melhor você responder ou vai sobrar pra você. Será que está me entendendo? Meu pai foi visto entrando, mas não saindo deste bar. Eu quero saber onde ele está. É melhor ficarem onde estão ou vão acordar com a boca cheia de formiga, se é que me entendem. Agora, senhor. Eu estou procurando Ben Cartwright e dois dos meus melhores amigos. Ei, mas o que está acontecendo? O que é isso? O senhor saberá se eu não tiver as respostas que eu quero e rápido. É assim que se pede? Este é um estabelecimento de respeito. Sou o proprietário, Sr. Pendleton. Eu já vi você antes? Isso não me importa. Eu fiz algumas perguntas e quero respostas. Ora, tenha muita calma. Afinal, o que você quer? Quero de volta o meu pai, Ben Cartwright, e os seus dois funcionários. E por que a gritaria? Eu falei com ele há pouco tempo, eu disse onde encontrá-los. O senhor está dizendo a verdade? E por que eu mentiria para você? Guarda isso, por favor. Eu tenho uma reputação a zelar. Assim é melhor. Só não esqueça que eu posso puxá-la bem rápido. Escute, eu só quero ajudar. Quer saber sobre o seu pai ou não? Tudo bem, eu exagerei um pouquinho. É que eu estou muito preocupado com eles. Tudo bem, eu entendo. Tenha calma. Está tudo bem agora, certo? Vamos para o fundo do mar.
calma. Relaxe. Beba alguma coisa. Barman? Vai beber o quê? Uma cerveja. Uhum. Sim, senhor. De verdade. Sim. Uma bela mercadoria. Ei, me deixe ajudá-lo. Vamos, me dê sua mão. Talvez... não. Eu não sei nadar. Ah, então isso vai ser muito interessante. Eu tive a sensação de que você só estava me esperando cair por aquele buraco. Não, eu não sei. E eu tenho outra sensação de que não fui o único da família a cair por aquele buraco. Não. Você viu um homem grisalho de olhos escuros e voz grave por aqui? Não, eu não... É melhor lembrar, porque eu sou cowboy, eu não sou marinheiro. Eu quero saber. E eu vou saber, nem que tenha que fazer você beber toda a água deste porto. Eu não me lembro. E então, já lembrou? Sim. Sim, isso é ótimo. Foi o primeiro passo para uma grande amizade entre eu e você. Cadê o meu pai? Rápido, eles vão voltar logo. Kathleen, eu nunca vou esquecer o que fez. Ah, eu acredito. Aqui está um amigo meu. Prometeu me ajudar com os rapazes. Ah, vai encontrá-los. Kathleen, explique para eles. Joe Barateiro, vamos negociar. Mas você trabalha para o Sr. Pendleton. Eu trabalho por dinheiro. É forte, mas será que ele aguenta? Você me conhece. É de qualidade. Não faça isso, Sr. Cartwright. Vai desvalorizar se estiver machucado. Bruxa traidora! Kate, grana rápida. Quanto quer por ele? 100. 100? Eu ofereci 500. E depois me entregaria na polícia. Eu conheço bem o seu tipo. 150. O preço subiu. Oh, grana rápida. Você sabe que não dá. Isso é mercadoria roubada. É boa mercadoria e você sabe disso. Vocês são ratos traidores. Não vai ser fácil vendê-lo. Eu tenho que comprar roupas para ele. Está me exigindo muito, Kate. Está bem. Então fica fechado pela metade, 75. Mas só porque eu tenho que voltar antes que deem pela minha falta. Grana rápida, você é uma ladra. Mas eu preciso da mercadoria. Quieto, Sr. Cartwright. Vai ver os seus homens, não vai? Até mais, barateiro. Tenha uma boa viagem, Sr. Cartwright. Vamos ver o que podemos fazer por ele. Só a Kate Grana Rápida entrou aqui para trazer o jantar. Olá, querido. Ora, sua traidora, você vendeu Cartwright para o barateiro. Ah, querido, mas era tão caro mantê-lo. Ah, e era muita comida. Ah, e não conseguiria vendê-lo. Ai. Não faça isso. Oh, não, eu não te trairia, não é? Eu não estou tão certo. Ah, a Kate não passaria Pete Shanghai para trás. Está aqui. Viu? $25 foi só o que conseguiu.
O Capitão Shark já o tinha rejeitado. E Joe Barateiro vai ter que ficar com ele. Você não está com raiva da Kate, está, meu amor? Sorte sua que estou com bom humor. Eu arranjei outro Cartwright. E ele é uma beleza. Vivo, bem vivo. Vamos, tragam ele aqui. Eu não estou vendo meu pai. Onde está ele? Olha, tenha calma. O seu pai não está aqui. Olha, onde está meu pai? Eu não sou de briga. Eu sou pacífico. Onde está meu pai? Robson! Fique calmo, relaxa. O que houve? Sr. Ross entrou no bar. Ficou muito tempo lá e o Sr. Ross não saiu mais. Robson entrou no bar e não viu o Sr. Ross. Em qual bar? Aconteceu algo? Fica aí. Ei, Joe, não é assim que se trata uma dama. Você tem razão, irmão. Como eu já falei, eu já tinha rejeitado esse homem. Não por esse preço, capitão. Somente 100. Eu estou abrindo mão dele porque estou interessado em negócios futuros. Além do mais, seu navio parte à meia-noite. Joe Barateiro, você conhece os meus princípios. Eu sou justo e sou pela abstinência. Não estou lhe oferecendo uma bebida, mas um marinheiro. Eu não sou um marinheiro. Eu não concordo com a prática do Xangai. Então por que faz isso? Eu não apelaria para isso se não precisasse tanto de marinheiros. Mas que desculpa é essa? Meu senhor, eu dediquei toda a minha vida no combate ao álcool. É abominável. Um homem que está tão bêbado a ponto de não saber o que se passa merece sofrer Xangai. Este homem está sóbrio e não me serve. Obrigado, capitão. Mas não concordo com seus princípios. Senta só o cheiro. O cheiro de rum é nauseante. Sim, ele está bêbado. Eu fico com ele. Levem, rapazes. O que tem a ver com isso? Eu juro que eu só estava passando. É melhor você começar a lembrar de alguma coisa. Oh, garotinho, você não me faria mal, faria? Que braço mais lindo. Seria uma pena arrancar. Oh, não. Comece a falar. Eu não sei o que quer saber. Eu quero saber sobre Ben Cartwright. Eu não sei. Eu o vendi. Você o vendeu? Onde? Para Joe o Barateiro. Descendo a rua. Na Travessa Bocadeiro. Vendeu nosso pai? Vendi. Por quanto você o vendeu? Quem se importa? Vamos, Ross. Deixa de besteira. Vamos achá-los antes que eles partam e fujam para a China. Deixa eu pegar meu chapéu. Thank you.
Joey, Sr. Ross, primo 2. Oi. Ele viu o Sr. Ben ser levado à força para o navio. Eles fariam a few loíla, ó. Shelton, vem comigo. Tá bom. Não, eu disse Sr. Cartwright. Não vai adiantar. Se Johnny não quisesse comprar seda, nada disso teria acontecido. Ah, pessoal, já estivemos em situação bem pior na Ponderosa e já saímos dela. É, eu sei. Mas eu não acredito. Ah, mas eu acredito. Pelo que eu já passei, um navio com 40 marinheiros não é tanto. Capitão! Capitão! Eu quero ver o capitão! Onde está o capitão? Eu quero vê-lo agora! Da próxima vez que quiser falar comigo, venha até a mim. Não mande me chamar. Então, capitão, vai me escutar. Você está fazendo motim. Motim? Você é pior que um pirata. Você, seus princípios e sua abstinência vão fazer com que sua licença seja rejeitada em toda parte. Quem você pensa que é? Eu sou o Ben Cartwright, da Ponderosa. Da Ponderosa? Ponderosa! Eu conheço, capitão. É uma escuna de Nova Orleans. A Ponderosa é uma fazenda. Uma fazenda? Ah, eu sempre quis ter uma fazenda de galinhas. Tem um lugar ali em Santa Rosa que... Eu sou um cidadão americano e sei dos meus direitos em um navio. Acho que o Sr. Ben está no navio. Eu tenho homens suficientes na montanha para afundar todos esses navios. Que bom. Eu gostaria Escute, que soubessem disso. E parece que ele está bem bravo. Vamos. Se você continuar... Pai, onde estava escondido? Onde estava escondido? Aguente firme! Puxa, Robson! Não, filho. Pai, eu não falei para ficar longe de encrenca. Ah, vocês demoraram muito a me encontrar. Aqui, filho. Obrigado, pai. Ross? Eu prefiro comer isso, pai.
Eu sei. Pai, por quanto a ruiva te vendeu, hein? Vou te dizer uma coisa, pai. Se foi muito dinheiro, nós vamos vendê-lo. E se foi pouco, você não ia admitir, ia. Engraçadinho. Entre. Oi. Aqui estão suas roupas, Sr. Cartwright. Como conseguiu? Tinha uns assuntos a resolver com o Joey Barateiro. Eu vejo que sim. Sabe o que ele estava fazendo? Estava fazendo negócios com roupas usadas. Ele estava tentando vender as nossas roupas. Entre. Sr. Johnny, tenho uma surpresa para você. Primo 7 trabalha com seda, né? Ele mandou seda chinesa para a sua esposa. E espero que ela goste. Eu bem que gostaria de fazer uma roupa com isso. Eu não acho uma boa ideia. A seda pode nos trazer muitos problemas. Eu sei. Pelo menos, estamos juntos novamente. Obrigado por tudo, patrão. Amanhã, bem cedo, nós vamos tirar férias. Eu achava que iríamos voltar para Ponderosa. Você era o que mais queria umas férias. Eu sei, mas férias são uma saída da rotina, não são? Sim. Eu já saí bastante da rotina. Ross? Se tanto faz pra você, pai, eu prefiro muito mais ficar com os gatos selvagens na Ponderosa do que ficar por aqui. Você quer voltar ao trabalho? Sim, e acho que nós também poderíamos deixar o Adam tirar férias. Tudo bem. Amanhã de manhã voltaremos para a Ponderosa. Hope, sim, tem mais uma surpresa, né? Primo 9 trabalha na cozinha do Otelo, né? Hope, sim, ajudou a preparar um jantar especial. Ostra, champanhe e filé. O que estamos esperando? Vamos nos arrumar e descer. Não. Vocês fiquem aqui. Hobson vai trazer tudo. Vocês não devem sair daqui. Vocês vão acabar no Porto Perigoso. Lá eles batem e matam. Tem Xangai. Ele tem mesmo toda a razão. Ei, pai. Conta pra gente. Por quanto a garota te vendeu? Nunca vão saber.